O Palácio Anchieta está mais uma vez iluminado de rosa. A cor é a marca do Movimento Internacional de Conscientização, Prevenção e Diagnóstico Precoce do Câncer de Mama. E na noite de ontem, no Monumento Histórico, aconteceu o lançamento da campanha Outubro Rosa no Espírito Santo, que foi marcada pelo espetáculo Outubro Rosa, a Prevenção é Essencial. A apresentação foi itinerante e passou por vários espaços do Palácio. Em cada um deles, mulheres se apresentavam levando mensagens de força, otimismo e esperança. Nos olhos assustados dos filhos, na fraqueza dos maridos, encontra-se força para lutar. O passeio cultural teve dança, poesia. Não te rindas. Mesmo que o frio queime, mesmo que o medo morra, mesmo que o sol se esconda, se cave. Música. Desse espetáculo de abertura do Outubro Rosa é exatamente essa. É a gente trazer a mensagem que precisa ser falado todo ano e potencializado no outubro, a prevenção, a cura, a gente ter o diagnóstico precoce, isso é muito importante. A gente conseguir falar isso com o artístico é mais importante ainda, porque é o papel da arte, é o papel da cultura, a gente também prestigiar esse momento do Outubro Rosa e juntar a arte com a mensagem. Eu me senti, enquanto uma mulher artista, colaborando para a luta, para a resistência, para que todas essas mulheres que lutam contra o câncer, né, elas se demonstraram tão fortes e, ao mesmo tempo, como a letra da música diz, né, tem o sonho de continuar vivas, de continuar com as famílias, continuar seus sonhos pessoais. Outubro é conhecido mundialmente como mês de ações relacionadas à prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. A proposta da campanha é compartilhar informações e promover a conscientização sobre o câncer de mama e também contribuir para a redução da mortalidade. O câncer de mama é o tipo de doença que mais mata mulheres no mundo. De acordo com o Instituto Nacional de Câncer, o INCA, a estimativa para o Brasil em 2021 é de 66.280 novos casos da doença. A presidente da Associação Feminina de Educação e Combate ao Câncer, a AFEC, disse que a pandemia agravou a doença em muitas mulheres. As pessoas deixaram de visitar seus médicos, de fazer o diagnóstico. Não é? E nós estamos recebendo no Hospital Santa Rita pessoas já com câncer muito avançado. Né? Isso dificulta o tratamento. Por quê? Porque quando você pega a doença, né, no início, precocemente, as chances de cura são muito grandes. Ela disse também que durante todo o mês de outubro, a AFEC vai realizar mamografias e ações educativas. Várias programações, né? Desde palestra, que nós temos diversas, como também nós oferecemos a mamografia. Caso seja detectado qualquer problema, nós também continuamos com o tratamento. Deixa eu chorar e o sol olhar o meu sorriso. O Palácio está servindo de palco, né, para que a gente possa chamar atenção para a prevenção e para o tratamento adequado, para a gente poder salvar vidas. É isso que nós estamos querendo. Elas são vitoriosas, né, porque venceram, vitoriosas porque vieram aqui dar o depoimento. Acho que foi muito linda.